Oi, meninos e meninas, tudo bom com vocês? Então eu já vim fazer esse vídeo rápido. Vou mostrar uma slime minha, só uma. Depois põe aí nos comentários se vocês querem que eu mostre a minha coleção de slime. Eu vim mostrar a slime minha que eu mais gosto, que é essa aqui eu tô fazendo no chão, ó. Ela é butter. Pra você saber como que ela é butter, ó, o que vocês têm que fazer, ó. Ela tem micro bolinha de isopor e ela tem bastante brilho. Ó, aqui, você faz assim com ela, e daí você faz assim. Se ela fazer buraco, quer dizer que ela não é butter. Ó, tá vendo? A minha não faz buraco, então a minha é butter. Ó, ela não faz muito barulho por causa que ela usou massinha de EVA. E ai, meu cabelo. Tem algumas slimes que elas não fazem barulho por causa da bolinha de isopor. E ela tá super pesada, eu paguei R$4 nelas. Só que sim, eu paguei R$4 nela. Foi minha amiga que fez esse preço pra mim, né? As slime dela é tudo R$4. Meu cabelo tá atrapalhando tudo. Ó. Ó, ela estica bastante, ó. Quer ver, ó? Ó, espera, gente. Eu vou fazer esqueci o nome disso. Ó, eu vou fazer um círculo e eu vou puxar. Ó, ela é butter. Ela estica muito bem. Gente, pra quem não é inscrito no canal, se inscreve, deixe seu like. Espero que vocês gostem muito desse vídeo. Olha o barulhinho dela. Ela tá soltando muito bolinha. Se você não quer com bolinha de isopor a sua slime, você faz assim, ó. Tira ela. Você tá vendo que tá voando? Meio que uns pedacinhos de nevinha. Vou pegar ela aqui, ó. Aqui, ela é muito boa. Eu tô usando esse potinho nela, com essa tampinha rosa. Então, esse foi o vídeo, galerinha. Tudo bom? Tudo bom. Então, bye, bye.